soy de media, cuarto para nueve o así. A chamar a eles, o que passara, contaram o que passara. Todas as pessoas se puxaram nerviosas, sempre deram a chamar a lado e a outro. Eles me disseram, o que havia, que o neno que estava com o filho. Ai, mamãe. E a rapada também, a rapada que respirava, pero o neno que já estava mortinho. E eu só fui com os meus filhos. Sim. Essas fizeram as maletas, essas se foram? E depois eles tinham o coche dos pais, porque quando vem, letraram o coche do pai. E dizem, eu levo o meu filho, não há outra maneira. Eu levo o meu filho, não há outra maneira. E dizem, eu, ai Deus meu querido, basta a Pontevedra a manejar aqui os pais. Porque foram ao aeroporto de Vigo, claro. Sim. Ninguém, pero o neno que estava embrando. É sua vida, acabaram com ele, minha nena. Pois sim, a verdade é uma coisa bem triste. Ela falou uma outra tia que vive aí abaixo no avião. Depois que querem trepar a casa, querem incinerar a traí-lo, porque ele... O pai tem aqui os pés enterrados aqui em todos.